Nesse vídeo eu vou mostrar pra você como pegar os melhores braços de gorila aqui pra você fazer a build do David. Você vai aqui nesse mecânico que eu mostrei no mapa, tá? Eu também vou mostrar como pegar um mod lendário pra esse braço de gorila lendário também, tá? Você vai aqui nesse mecânico, você vai encontrar vários braços lendários e um deles é o braço de gorila, tá bom? Você vai aqui comprar por 35 mil, é um pouquinho caro. Mas vale a pena para você montar sua build. Ele tem 20% de chance de sangramento. E agora a gente vai para o próximo mecânico, onde a gente vai encontrar um mod lendário para o braço de gorila. Você vai vir aqui nesse mecânico agora, tá? Para você poder pegar os mods. Tem um mod lendário e outros mods também que aprimoram o ataque do braço. Você vai vir nele aqui, nela no caso. E você vai simplesmente vir aqui e comprar, tá? Aqui em trocar. Você vai encontrar um Soqueira dos Animais, que transforma dano físico, ele dá dano físico e ainda dá sangramento. Aqui tem esse amplificador sensorial também. E tem aquele primeiro item roxo também, que é também para braço de gorila, beleza? Aí você pode deixar sua build do David muito mais braba. Então é isso, pessoal. Tamo junto. Até a próxima. Valeu!